smile. You better never cry. A man like you should never shy. Numa distribuição Ocean Pictures, Viva Jungle. Versão brasileira, Estúdio Gábia, São Paulo. Each time you better smile. When things go wrong, so wrong, you wish today. I know it's hard to smile that day. Your girl is gone away. And you're in love. I sometimes you'd better lie. A man like you must keep his pain inside, inside. I know it's hard to be alone the day you miss someone, someone who's gone. I, each time you'd better smile. Portanto, amigos, como seu senador e concidadão, tenho o imenso prazer de parabenizá-los pelo resultado das eleições. Um resultado bom para o futuro da liberdade, democracia e de todo o povo. Eu gostaria de dizer que considero uma honra que meu povo tenha escolhido o meu candidato, a pessoa que eu sugeri como digna para representá-los na Assembleia Estadual. Agora, senhoras e senhores, vamos dar uma salva de palmas para David Barry! Obrigado, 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 pessoal. Muito obrigado. Obrigado, obrigado. Não concorda com o senador Logan, não é, Jim? Não, eu não concordo. O senhor já deve saber tudo o que eu penso. O senhor é ambicioso, o senhor é cruel, inescrupuloso. Só está na política para ganhar dinheiro. Eu odeio pessoas que agem desse jeito. Acho que estaríamos melhor sem o senhor. Vamos esclarecer as coisas de uma vez por todas. Está bem. Só nós dois. Só nós dois. Ouviram? Esqueça, David. O senador está esperando. Não irrite ele. Ele é impaciente. Não seria melhor adiar isso para depois da festa?
O que acha, Jane? É melhor você ficar fora disso, garoto. Vai ver que isso não tem jeito. Desculpe, eu estava nervoso. E sem paciência. Se não aprender a relaxar, o seu novo trabalho vai acabar com você. Ficará a 7 palmos. Estou mesmo cansado. Preciso descansar. Abandone esse estilo de vida. Seria bom se você arrumasse uma esposa, filhos, um bom rancho. E esperar pelo julgamento final. Não, Django. Não, não. Isso não é para mim. Eu sou ambicioso demais. É o mesmo que ter sempre uma chama dentro da minha cabeça. Faço tudo para ter sucesso. É, faço tudo mesmo. Venha comigo, Django. Preciso de alguém como você. Eu prometo que em alguns anos teremos tanto dinheiro e tanta influência que não precisaremos de mais nada. Não vem para a festa? Não. Eu preciso partir cedo amanhã. É mesmo? O trabalho de sempre? É maior do que o normal. Trata-se de todo o ouro do banco. Eu vou tirá-lo do depósito da sede. Onde? Em Atlanta. Minha esposa vai comigo. Ótimo. Gostaria de ir também para conhecer pessoas e me divertir um pouco. Conheci uma dançarina francesa em Atlanta. Um pedaço de mau caminho. Bom dia, querido. Oi, bom dia. Já acordou? Já é tarde? Claro que não. Não seja boba. As estrelas ainda brilham e ainda demora para o sol nascer. Chegamos no lago. Não tem mais água num raio de 30 quilômetros. Você pode ir se embelezar, eu vou dar água para os cavalos, tudo bem? Está bem, querido. Conserte. Aqui. Põe um aqui e outro ali. Muito bem. Thank you.
Telefonista. Telefonista. Santa Fé? É você, Rafi? Bem, sim, sim. Não, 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 não. O carrasco está aí? Bom, eu vou deixar uma mensagem. O xerife disse para ele vir imediatamente. Há trabalho para ele. É, está bem. Mande lembrança a todos, tá bom? Não devia fazer barulho quando alguém está telefonando. Entendeu? Oi, meu jovem. Já devia estar aí enquanto eu estava telefonando. Por que não disse nada? O que está acontecendo? O xerife quer que estique os pescoços para ele. Estica o pescoço! Estica o pescoço! E você é o próximo se não calar esse bico. É um fazendeiro mexicano. E o que foi que ele fez? Você deve ter algum problema na máquina de pensamento, amigo. Há 5 anos que metade do ouro da mina é roubado. A caminho do escritório em Santa Fé. Há 5 anos que investigam para onde vai o ouro desaparecido e quem está por trás do roubo. Há 5 anos é sempre a mesma história. Alguém rouba e não conseguimos impedi-lo. Pegaram o primeiro ladrão de galinha e jogaram ele na cadeia. Eles o condenaram pelo roubo de ouro e você foi o responsável pelo enforcamento dele. Pelo jeito, você deve estar acostumado a enforcar os pobres. Eu quero pouco! Eu quero pouco! Já bebeu muita água. Não pode. Diga ao xerife para adiar a execução. Eu tenho mais 2 outras para fazer em outra cidade. Tudo bem, como quiser. Quando sai o próximo carregamento? Acho melhor largar essa bebida, amigo. É sidra. É apenas sidra. Não é, amiguinho? Que horrível! O que é isso? Cuidado, hein? Você pode se envenenar. Aceite meu conselho, amigo. Beba álcool. Você tem razão, Horácio. Sempre tem razão. Não, não, não. É melhor não beber. Você tem que trabalhar amanhã, Django. Eu aviso quando mandarem o próximo carregamento de ouro. Tá bom? Jonathan Abbott, tem algo a dizer antes da execução? Eu sou inocente.
É, tem esse efeito sobre todos. Ficam com muita fome. Isso é tudo. Agora vá a 25 quilômetros ao norte até o Forte Mendes. Lá existe uma vila deserta. Vai encontrar alguns amigos. Mas e minha esposa? E meus filhos? Vão esperar por você. E depois, o que acontece? Agora está perguntando demais. E aqui? Foi o que eu ganhei para te enforcar. Você pode precisar de dinheiro. Fique com isso. Vão te enforcar de novo se voltar. E da próxima vez, talvez eu não tenha esse prazer. Olha, se fugir, vai ser um fantasma para sempre. Se eu fosse você, eu iria para a vila em Mendes. Oi, xerife. Bom, já passava da hora de você chegar. Eu estava em outro serviço. Se eu fosse você, seria rápido. Ele está mais morto do que vivo. E se não for rápido, você perde o pagamento. O que quer? O que está fazendo aqui? Eu sou inocente, eu estou dizendo. Se ama a vida, fique quieto. Tire seu casaco. Levanta. O que vai fazer? Vista isso. Ele tem um gancho. Vamos, amarre. E se virem o gancho? Não dá para ver. O capuz desce até o ombro. Eu quero que você finja estar morto até eu ir tirá-lo de lá. Xerife, estamos prontos. Seria uma ótima ideia se começasse a gritar. Eu sou inocente. Eu sou inocente. Não pode fazer isso. Eu não quero morrer. Eu não fiz nada. Anime-se. Não, não, não podem. Seus assassinos não podem enforcar ele. Deixem ele em paz, deixem ele em paz. Assassinos, assassinos, ele é inocente. Garcia, diga que é inocente. Garcia! Ai, Garcia! Você. Socorro! Façam alguma coisa! Diga a eles! Por que não fala? Por que não diz a verdade? Ele não fez nada! Ele é inocente! Ele é inocente! Não podem enforcar ele! Solta! Solta ele! Assassinos! Soltem ele! Deixem ele em paz! Ele é inocente! Ele é inocente! O carrasco tem que trabalhar em paz, xerife. Precisa ter paz para fazer o trabalho. Essa cena ruim é péssima para a reputação da cidade. Leve ela.
Ei, Django, não sei usar uma dessas. O Garcia te ensina. Aquele é o Garcia. Eu ajudo. Ei, Django, por que não trouxe uísque pra gente? É, seria bom beber alguma coisa. Tô precisando. Precisa? É, bom, acho que eu posso esperar. Eu estou cansado. Estou aqui há pelo menos um mês. Você ainda não disse por que está nos mantendo aqui ou por que nos salvou. Preciso de vocês. Tenho contas a acertar. Lucas. Isso mesmo. Hombres! Venham aqui! O gringo tem algo interessante a dizer. Lucas é poderoso. Seus homens são todos bandidos. Assassinos que ele tirou da cadeia. Eles aterrorizam toda a região. Nada é capaz de pedi-los e terem o que querem. É bom ter cuidado. Tá com medo? Não, mas... O que é que nós vamos ganhar em troca? Por enquanto, a sua vida. Depois, se continuar vivo, pode voltar para casa e se livrar da pena. Você tem um plano? Todas as testemunhas são culpadas. Queriam que morressem. Vocês têm que achá-las. E achar uma por uma. Elas precisam saber que a hora da penitência chegou. Eu estava doente em casa. E aquele covarde Will Kirby disse que me viu sair. Foi assim que me condenaram. Ele me traiu. Só para botar as mãos nas minhas terras. Ele vai pagar. Ele vai pagar por isso. Pode apostar. Claro que sim, Jonathan. Agora se acalme. Então, o que nós devemos fazer? Vocês são mortos. Apenas fantasmas. Vão para a casa deles e mostrem a cara. Eu acho que vão se divertir bastante. Aproveitem. Eles vão morrer de medo, mas sem mortes. Por que não? Vocês são inocentes condenados legalmente. Não assassinos. Eu não gostei. Qual o problema em matar alguém? Pedro, José, vamos. Para onde vão? Não se preocupe, Django. Não vamos estragar o seu plano. Sabemos ficar em silêncio, é claro. Tarde demais. Deviam ter pensado em ir embora antes. Eu aconselho vocês a ficarem aqui. É mesmo? Até quando? Eu não sei. Eu já te disse. Vamos sair daqui agora. Esperem aí. Obrigado por salvar a minha vida. Vão por trás e abram o portão.
Lembra de mim? Quem é você? Por que você fez isso? Abbott! Lembra? Lucas te pagou para me mandar para a forca. Agora você vai me pagar! Mentiroso! Vá até o Lucas e diga que Jonathan Abbott voltou dos mortos. Que é isso? Quem está aí? Wallace, lembra-se de mim? Estou de volta para te castigar. Você me mandou para a morte. Agora estou de volta. Sou eu, o homem que você enforcou, seu traidor imundo. Ei, Dan. Então achou que ia ficar impune? Traiu um amigo por dinheiro. Lembra de mim? Eu sou Jonathan. O fantasma de Jonathan. Ei, amigo. Saia, sou eu. Wallace, saia. Quem é que fez isso com vocês? Fomos agredidos ontem à noite. Os outros também. Fomos atacados e açoitados. Depois disso, queimaram as casas. Quem fez isso? Então, qual é o problema? Foi Jonathan Abbott. Vocês são loucos. Não poderia ser o Abbott. Mas foi ele, eu juro. E ele não foi o único. Eu vi Pat Mahoney. E Andy, ele viu Carter, não foi, Andy? Idiotas. Bando de idiotas. Agora eles são cadáveres. Cada um deles está enterrado a 7 palmos. Não, Lucas. Eu vi Jonathan Abbott com meus próprios olhos. E ele não era um cadáver. Patrão, preciso falar algo. Venham mais tarde e tragam suas famílias com vocês. Eu tenho um uísque especial para todos. É só tomar algumas doses e em alguns minutos vocês começarão a ver mortos. O que foi? Amanhã de manhã o ouro vai partir de Las Cruzes. Será levado ao Banco de Santa Fé. Eu não sei por onde. É quase certeza que irão pela Estrada da Serra. Se não tiverem problemas para atravessar o rio, depois de amanhã eles estarão aparecendo pelo caminho de vocês. Aí verão eles. É a primeira vez que pegam a serra, não é? Sim, e pode ser a última. Não me deu trabalho de ter que te ligar. Se tudo for como planejado, vão precisar de você em 5 dias. Dessa vez, o julgamento será mais rápido. Já sabem quem é o culpado. O nome dele é Sam Cufford. Tentou matar a esposa 2 vezes. Ele está preso fora da cidade e será julgado assim que o ouro for roubado. Pobre Sam. Ele só tentou defender sua honra e agora será enforcado como um bandido. Traído e passado para trás. Tchau, rapazes. Tchau, Horácio. Até mais, hein? Garcia, eu tenho algo muito importante para dizer. O quê? Eu esqueci o que era. Ah, Garcia,
Agora eu lembrei. Amanhã vou enforcar a sua esposa. É a vida. Por que não me avisou? Achei que precisava de uma folga. E eu vou te dizer mais. Você não está descansando muito. Está trabalhando demais, Django. Por que o Belizinho não faz o serviço? Ele não tem o seu toque, mas cobra mais barato. O xerife vai gostar. Por que condenaram Mercedes? Porque eu disse a todos que ela era sua cúmplice. E então? Ela foi julgada, condenada e sentenciada. Bom, agora eu preciso ir embora. Horácio, não chame o velho Bill. Eu decidi enforcar Mercedes. Uma execução é uma execução. Não importa quem faz, Django. Não faz a menor diferença para quem está amarrado. Até amanhã. Vamos lá. Amanhã o ouro vai de Las Cruces para Santa Fé. Vai passar pela serra depois de amanhã e eu acho que vai sofrer uma emboscada na passagem. Por quem? Pela gangue de Lucas. Até agora nós brincamos de gato e rato com ele. Mas chegou a hora de acertarmos as contas. Com isso? Ainda não. Estaremos esperando por ele na serra. Vamos atacar e quando eles tentarem pegar o ouro, tentem não matá-los. Nós temos que levá-los até o governador e fazê-los confessar tudo. Você não vem com a gente? Encontro vocês na serra. Ei, que ideia é essa? Você vai fugir de nós? Ele fez isso por mim. Vou enforcar minha esposa amanhã. Ele vai ajudá-la. Sinto muito por você e sua esposa. Mas tenho uma coisa mais importante para fazer. Você está falando sério? Estou, sim. Vocês querem limpar seus nomes? Continue. Vamos fazer eles confessarem o Lucas e seus homens. Voltaremos para nossas casas e diremos: seus homens voltaram para vocês. O que farão? Depois falaremos com o juiz e diremos que não somos da gangue do Lucas. Pode ser que ele acredite, ou pode ser que não. Entenderam? Ele tem que acreditar. Essa é a verdade. Vamos supor que sim. E daí? Depois voltamos para casa. Para nossos lares. Para a desgraça. Para continuarmos plantando, maltratando nossas costas para conseguir comida. Até que outro Lucas apareça para nos levar às terras. Onde quer chegar? Eu estive pensando. Tem um carregamento de ouro que deve pertencer a nós. Você está louco? Fazemos a emboscada antes da serra. Vamos ao encontro deles. Antes de Lucas. Será uma grande surpresa. Mas que bando de idiotas. Deveriam ter sido enforcados. Teria sido melhor para todos. Eu vou embora. Wallace, não pode ir agora. Não devia ter feito isso, seu índio nojento. Mais alguém?
Vamos. Xerife? Hã? Ah, você está aí. Ei, Jack. Jack. Ah, é você. Olá. Bom, desta vez é uma mulher jovem. Então não fique muito tempo olhando ou ela vai tentar te seduzir, sabe? As mulheres são assim. Vista isso. Não! Rápido, por baixo da blusa. Isso vai impedir que você seja enforcada. Vamos. Se não parar de usar essas palavras, vou lavar a sua boca com sabão. Ei, você não é Pat O'Connor, o cara que foi enforcado? Sou. Você parece mal. Rapaz, você está muito ferido. Onde está o Django? Django? O que quer com Django? Acho que precisa de um médico. Olha, não quero preocupar o rapaz, mas você está péssimo. Por favor, chame ele. Eu estou falando sério. Estou vendo que é sério. Isso não é um arranhão. Escuta, um pouco de uísque vai lhe fazer bem. Se não ajudar, reze. Dizem que ajuda às vezes. É Pat O'Connor, o fantasma de Pat O'Connor. Cala essa boca e me ajuda a tirar ele daqui. Vem! Certeza que eles viriam por aqui. Quando vamos atacá-los? Antes de chegarem na passagem. Vamos! Lá vem os rapazes! Eu não esperava eles tão cedo. Ei, eles são de verdade. Que são loucos. Por que não param de atirar? E se forem bandidos de verdade? Yeah!
Vamos, temos que ir. Vamos dividir isso. Não. Precisamos atravessar a fronteira. Está bem. Isso vai marcar sua sepultura. Agora pode ir. Encontre um esconderijo. Eu espero que em alguns dias você e seu marido estejam juntos novamente e vivos. Adeus. E obrigada, Django. Corra! Vai, vai! Atirem! Como vai, Carrasco? Tá bom, já chega. Onde está o ouro? Você é mesmo muito esperto. Fingiu ter enforcado todas as pessoas. Tiro o chapéu para você. Gosto de pessoas que sabem pensar. Porque normalmente elas... têm o bom senso de não se meterem onde podem ser mortas. Seja razoável e jogue suas cartas direito. Se você fizer isso, eu posso até te dar um emprego. Escuta, foi o Garcia. Ele convenceu os outros a obedecê-lo para pegar o ouro primeiro. Wallace e eu não concordamos. Ele matou Wallace, mas eu fugi. Sinto muito. Você não sabe de nada. Não. Aposto que está com Garcia. Desgraçado. Já chega. Quero que vocês dois fiquem aqui. Assim que ele acordar, mandem alguém me avisar. Vamos. Thank you.
É o Lucas. É ele, vamos. Boa noite, David. Está ficando velho, Lucas. Foi um acidente inevitável, David. Eu pago para que os evite. Todos eles. Acho que você não deveria falar assim comigo. Eu trabalho com você desde que começou. Acidentes acontecem. Durante 5 anos controlou seus nervos. Agora não mais. Talvez esteja cansado. Talvez. Eu avisei que aquele ouro era importante para mim. Não se pode convencer o governador com desculpas e promessas em vão. Sabe disso. Não escolheu uma hora boa para ficar cansado. Deixa que eu me preocupo com isso. Vou descobrir para onde foram. Eu acho que não conseguem sair do país. As tropas federais estão na fronteira. Podem tentar vender o ouro para se livrarem. Nesse caso, o comprador certamente entrará em contato comigo. E se forem para outro estado? Nós temos um trunfo. O homem que organizou tudo é o mesmo que causou o problema. Nós o soltaremos e ele nos levará ao esconderijo. Quem é ele? O carrasco local. Atende pelo nome de Django. Quem é ele? Django, seu idiota. Está mesmo cansado, deve ter perdido a memória. Você tem um dado? Tenho. É, Django. Sou eu. Está surpreso? Há 5 anos aconselhei você a se juntar comigo. Prometi a você honra e dinheiro, lembra? Mas não quis me ouvir. E errou. Seu assassino imundo. A mesma arrogância... O mesmo estúpido e ingênuo Django. 5 anos... 5 anos e você não mudou nada. Aposto que ainda sonha com aquela casinha no interior e com aquela bela garota que cuidava de você. Você disse esperar alegremente o dia do juízo final. Não foi isso? Só sobrou uma coisa dentro de mim. Ódio. É. Até ódio tem preço. Se me ajudar a recuperar o ouro, 1/4 será seu. A vida da minha esposa valia muito mais do que isso. Foi só um acidente. Ela era uma mulher. Por que se preocupar? Existem muitas iguais a ela. Deixa ele, Lucas. Já apanhou bastante. Ele é muito teimoso. Eu sei.
Mas não custa tentar dobrá-lo. Se ele não cooperar em algumas horas, dou um fim nisso com uma... com uma pistola. Afinal, ele era um amigo. Não, para. Oh, Johnny, oh, por favor, você está me machucando. Não faz isso, eu não consigo nem respirar. Oh, Johnny. Por que está rindo? O que aconteceu? Ai, querido, você é tão grande, tão forte. Não vão precisar disso, podemos usá-las. Venha, rápido. Calma, calma, eu já estou aqui. Vamos, venha comigo, venha. Acorde, Django, estamos aqui. Traga água. Django, Django, acorde. Django. Ah, fizeram um purê com a sua cara. Vamos, de pé, vamos. Vamos, vem, vem comigo, vem. Isso, assim que se faz. Isso, isso. Vai se sentir melhor depois disso. Onde estão Lucas e os outros? Será um milagre se escapar, Django. Não procure mais problema. Diga onde estão. No bar. Preciso de dinamite. Eu sei que meu marido traiu você. Por que ele fez isso? Não sei. Onde está o Garcia? Eu não sei onde ele está. Se é verdade tudo o que dizem, eu vou obrigar ele a vir até você para te compensar. Psh, alguém está vindo. Álvarez! Álvarez! Tire todos daqui, temos trabalho a fazer. Muito bem, todos para fora. Estou cansado de suas desculpas, Lucas. Como posso usar você e sua gangue nesse território se não sabe fazer direito? Só uma pessoa será responsável pelas ações dos homens. Ninguém deverá tomar iniciativa sem me informar. Não quero mais ações estúpidas. Thank you.
Preciso de uma tocha e 12 rifles. A dinamite já foi difícil. Agora onde é que eu vou arranjar 12 rifles? Você mudou de ideia? Achei que ia explodi-los. Tem alguém lá dentro que é muito mais interessante vivo. Vamos ver se Django está com vontade de falar agora. Vá antes que descubram que eu desapareci. Espero por você do outro lado do bar. Uhum. Me diga, Lucas. Se descobrirmos que isso foi um truque para evitar que chegássemos onde queríamos, o que você faria? Tá bom, já chega. Preste atenção no que diz. Fui eu que te ajudei a começar, David. Sem mim, você não seria nada. Então eu não quero mais ouvir esse papo depois de ter feito tanto por você. Espere aqui. O Carrasco não quer falar. Vamos ter que achar uma forma de trazer de volta o ouro. Eu tive que roubar a loja. Eu vou acabar na cadeia. Você viu a escada do lado do bar? Eu quero que você suba nela. Quando ouvir tiros do outro lado, comece a atirar também. Você não vai acertar ninguém, mas isso não importa. Apenas faça barulho. Como não vou acertar ninguém? Ficou louco? Escuta aqui, afinal de contas, quem ganhou segundo lugar no concurso de arco o ano passado, hein? Foi terceiro, não segundo. Mas mesmo assim, fique escondido. Já entendi. Veja o outro lado da cidade. Django fugiu. Ele matou os dois que estavam de guarda. Bill está checando o outro lado da cidade. Seus imbecis! Deve ser ele. Rápido, reúnam os homens. Vamos todos lá para fora. Seth, Bunch, venham comigo. Voltem! Covardes! Vocês vão sair comigo agora. Vão andando e eu vou atirar em quem não for comigo, entenderam? Se lembra de 5 anos atrás?
carregamento de ouro de uma mina. Uma carroça. Um homem. Uma mulher. Ela era minha esposa. Você matou ela. Muito bem, saia, Lucas. Saia enquanto há tempo. Pra fora! Me ajuda! Me ajuda! Saia! Saia! A fronteira é para lá, a 3 quilômetros do outro lado do rio. Talvez seja melhor esperar escurecer, você não acha? Não tem problema. Pode atravessar com segurança. Aqui nunca tem patrulha. Espere. Eu não vou junto. Não, por quê? Quero pegar minha família. Também quero atravessar o rio, mas não sozinho. Nós também temos mulher e filhos, mas teremos que pensar neles depois. Eu já me decidi sobre isso. Mas e quanto ao ouro? O que nós vamos fazer? Fico com a minha parte. E qual é a sua parte? O que eu conseguir. Que tal? Adiós. Muito bem, vamos! Fiquem em fila!
Entre. Com licença. Uma pessoa quer falar com o senhor. Não quero ser importunado. Olá, chefe. Onde estão seus homens? Em Farmer City. Diga para subirem a serra para Alt County. Agora. Mas Lucas está lá. Estava lá. Ele cometeu um erro. Quem foi? Um carrasco local chamado Django. É ele que você quer? Sim. Mas... vivo. Só ele sabe onde está uma certa quantia de ouro. Ele está aqui. Ele tem o ouro. Ele está escondido. Onde? Você vai matá-lo? Não. É que depois o que é que vai ser de nós? A única coisa que quero é que ele devolva o que roubou. Salve meu marido. Você já salvou nossas vidas antes. Eu não sei porquê. Agora eu te imploro, deixe o Garcia voltar para casa, para viver como antes. Não depende de mim. Ele está na minha casa. Um chalé na serra, quilômetros daqui. É difícil chegar. Você vem comigo? Não. Você vai me seguir. Espere um pouco. Você é o Django, não é? Me mandaram levá-lo vivo. Não tente nada. Me devolve sua arma. E rápido. Vamos, rápido!
Pegue suas coisas e vamos embora. Vai embora, Garcia. Pare. Garcia! Não o mate, Django. Você prometeu. Tá tudo aí? Perdoa ele. Ele matou o Wallace. Wallace e muitos homens. Você sabe por que matei eles? A vida inteira fui pobre e faminto. E a minha esposa também. Não podíamos continuar vivendo assim. Eu não sou o juiz ou o xerife. Só sei que traiu a minha confiança. Eu devia a minha vida a você. E uma vez salvei a sua. A dívida já está paga. Leve o ouro e deixe a gente em paz. Vamos embora. Dessa vez fará exatamente o que eu mandar. Agora seja uma boa menina e se comporte. Pra cima. O que houve? Eu alcanço vocês depois, está bem? Está bem. Bom dia, senhor. Me desculpe ter vindo à sua casa, mas estou aqui por um motivo. Eu sei de uma coisa que acho que vai lhe interessar muito. E o que é? Vamos, diga. Eu sei quem roubou o ouro de Las Cruzes. Estamos sozinhos, não é? Eu e o seu marido. Garcia,
Garcia! Bem, onde está o ouro? Tenho que ter certeza do que me prometeu. Aqui tem $5.000, como prometido. Lucas disse que ia me dar mais. Eu fiz acordo com a sua esposa, não com o Lucas. Pode contar mais tarde. Agora quero que me entregue o ouro. Está escondido no cemitério de Altos. Onde está escondido? Ali. Diga, de quem é essa cova? Sua. Vim pegar o ouro. É mesmo? Quer discutir isso? Eu lhe dou metade. É uma boa oferta, Django. É melhor aceitar. A vida da minha esposa valia muito mais que isso. Eu já lhe dei conselhos no passado, mas não quis ouvir. Agora estou lhe fazendo mais uma proposta, mas é a última. Por que é que não esquece essa história para sempre e continua comigo? Sabe que eu gostaria de poupar sua vida. Durante 5 anos você roubou e matou. Sua dívida é muito grande. Mas eu vou cobrá-la de você. Vai pagar. Eu pagar? Isso é burrice. Não. Ele não traiu você. Foi você e a sua ideia obstinada de que eu sou burro como você. Eu ofereço 50% daquele ouro. Hã? O que diz? Que pena.
Acho que esse é o último conselho que vou lhe dar. Os mortos estão nas covas, entendeu? E você está morto. Você está morto há 5 anos. Essa cova é sua, senhor. Cave. Preparar, rapazes! Pegue, Mercedes. É seu. Pegue. Obrigada. Não. É pra você. Adeus, Django.